Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao nosso espaço gourmet, onde hoje nós faremos pizzas italianas fantásticas utilizando o Easy Oven 45. Isso mesmo, nós já fizemos um vídeo onde nós testamos o Easy Oven 35 Smart, estão lembrados? E o resultado foi fantástico, as pizzas ficaram realmente maravilhosas. E hoje eu espero que as nossas pizzas fiquem ainda melhores, porque esse forno ele é amplo, né? Tem 45 centímetros e dá para você fornear uma pizza de 35 a 40 centímetros tranquilamente. Pessoal, um detalhe muito importante que vocês precisam saber é que os fornos Easy Oven não vêm com o termômetro analógico, que é aquele que está do lado direito ali do forno, né? Mas é importante você ter, porque você vai iniciar o forneamento das pizzas quando ele marcar 400 graus. Então é muito importante você adquirir o termômetro analógico. Eu vou deixar um link na descrição desse vídeo de uma loja online onde você pode encontrar esse termômetro. Ele tem uma haste de 20 centímetros e para temperaturas de até 500 graus Celsius. Você vai precisar também de um termômetro digital, igual a esse, é um termômetro a laser, para você poder tirar a temperatura do lastro, né, da pedra refratária. Então eu também vou deixar na descrição o link de onde você pode encontrar um termômetro digital a laser igual ao meu, ok? Esta série faz parte de uma playlist e eu vou deixar o link no card aqui acima e também na descrição do vídeo de hoje. E para vocês que estão interessados em comprar esse forno, né, após assistir o vídeo, você fala, nossa, eu quero realmente comprar esse forno. No momento da compra, você vai utilizar o cupom que eu estou deixando aqui abaixo, Chefe José Carlos Pá. Você utilizando esse cupom, você vai receber também no ato da compra uma pá de forneamento. Você vai na descrição desse vídeo, que eu vou deixar lá o link do site da Easy Oven e também o cupom Chefe José Carlos Pá, ok? Eu deixei o forno pré-aquecendo por cerca de 40 minutos com umas chamas altas e a portinha fechada, tá? Para ele ficar bem quente. Então agora com o termômetro infravermelho, nós vamos tirar a temperatura dele, olha. A pedra aqui no centro está marcando 330, 340 graus, certo? E lá no fundo, olha só, 380, 390 graus, a pedra no fundo, tá? Essa é a temperatura perfeita para você colocar as suas pizzas. No centro, 330, 340 graus. E no fundo, quase chegando aos 400 graus. Essa é a temperatura perfeita para a gente fornear as pizzas. Só que você vai manter a porta fechada até o momento de você colocar as pizzas para fornear. E vamos começar pela pizza caprese. Gente, para mim, a pizza caprese não é só uma pizza. É uma obra de arte. É uma pizza linda, deliciosa. Acompanha aí que vocês vão ver só. A massa que nós vamos utilizar hoje ficou 72 horas maturando na geladeira. Gente, imagine a qualidade dessa massa. E esse processo de maturação transformou os elementos da farinha e a transformou numa massa de alta digestibilidade. Ou seja, uma massa cheia de alvéolos, leve, saborosa, aromática. Eu tenho certeza que se você fizer essa massa na sua casa, você vai gostar muito. É uma massa feita com a farinha italiana, com W300, é a Caputo Cuoco, né? Você pode utilizar também a Lettinco Stagione, pizza napolitana, que também tem o mesmo W, também a mesma força, né? O link da receita dessa massa eu estou deixando no card aqui acima e também na descrição desse vídeo. Então aqui, gente, nós vamos, com muito cuidado, vamos tirar a nossa massa, né? Eu estou utilizando aqui uma sêmola, tá? Essa sêmola é da Caputo.
mas você pode usar também a semolina, tá? A semolina que é nacional mesmo, certo? Aqui a gente vai empurrando as bolhas que se formaram durante a fermentação para as bordas, tá? Aqui a gente dá uma esticadinha assim, ó, e bate, tá? Olha, ó, segura, você segura a massa aqui e estica, tá? Sobre a mão e joga, ó. Você pode também usar a gravidade, olha, para abrir a massa, porque a gravidade, ela, com a gravidade a massa abre praticamente sozinha, olha. E se você já está gostando do vídeo de hoje, não se esqueça de deixar aí o seu like e ao final dele deixar o seu comentário. O seu comentário e o seu like são muito importantes para o YouTube entender que você está gostando das nossas receitas e assim o YouTube vai levar o nosso conteúdo a muito mais pessoas. Aqui eu já polvilhei um pouquinho de sêmola também na pá. Dá uns picos aqui nas bordas, isso ajuda a deixar a pizza mais bonita, tá? Agora a gente vem aqui com um belo pomodoro. Esse aqui é um pomodoro da Tchau. E como que eu preparei esse molho, gente? Azeite, manjericão, um salzinho com alho e um pouquinho de orégano, tá? Olha, a massa tá escorregando bem pela pá, né? Está deslizando bem. Então agora eu vou colocar a mussarela. Você que tem pizzaria, os outros ingredientes você tem que entregar em potinhos separados, tá? Para a pessoa colocar na hora em casa. Então nós vamos levar para o forno do jeitinho que ela está aqui, só com o molho e com a mussarela. Aí, gente, então vamos despejar a nossa pizza. Deixar por cerca de 20 segundos, tá? Aí a gente começa a fornear. Muito bom, viu, gente? Muito bom mesmo o forno Easy Oven. Olha só que maravilha. Agora nós vamos fazer o seguinte. A gente vem aqui primeiro com os tomates, tá? Olha, vou fazer uma pizza de 6 pedaços. Olha aqui. Então agora a gente vai colocar aqui a mussarela de búfala, olha, fresquinha. O ideal antes de você utilizar é dar uma escorrida, tá? No soro da mussarela, tá? E agora a gente vem com o pesto de azeitonas pretas, tá? Olha, esse pesto é maravilhoso, gente. Olha, a receita está na descrição do vídeo de hoje, tá? E agora, como eu falei, né? Isso aqui é igual você pintar um quadro, né? Agora a gente vem com as folhinhas do manjericão, dando um toque final. Aí, pessoal, e essa é a nossa pizza caprese. Que maravilha, né? Resultado do forno. Vamos dar uma olhada aqui por baixo, ó. Massa bem assadinha. Olha as bordas infladas, né? Crocantezinhas por fora, olha. Ó, tá vendo? Ó. Agora a gente vem aqui com um pouquinho do azeite, tá? Aí, pessoal, então vamos ver agora como é que ficou essa pizza, né? Olha só, gente, que maravilha de pizza. Dá uma olhada nisso. Essa pizza é realmente uma obra de arte, não é verdade? Vou pegar uma aqui, ó. E lembrando mais uma vez, se você estiver interessado em comprar o Easy Oven, eu vou deixar o link do site na descrição desse vídeo
juntamente com o cupom Chef José Carlos Pá, para você receber a pá de fornear gratuitamente. E eu não poderia fazer esse teste do Easy Oven sem preparar a maravilhosa pizza margherita napolitana. A volte l'amore finisce per sbaglio, come quando ti dimentichi l'orologio a casa e non sai più dove sei, non conta più dove vai, sei un piccolo pezzo di carta strappato che vola nel vento. Volevi solo perderti, invece hai ritrovato la strada. E você já se inscreveu no nosso canal, né? Não? O que que você está esperando? Gente, e essa mussarela de búfala que eu estou utilizando, maravilhosa, fantástica, é lá da Bufalina, em São José dos Campos. E lá na Bufalina você encontra muitos outros produtos. Aqui nós vamos colocar umas folhinhas do manjericão. Mas depois que tirarmos do forno, nós vamos colocar outras bem fresquinhas, tá? E aí, pessoal, então vamos colocar a nossa napoletana, né? Gente, vocês perceberam que espaço que tem esse forno? É maravilhoso, viu? O Easy Oven 45, ele dá para você fornear de boa. Dava para fazer uma pizza de 40 centímetros aí tranquilamente, viu? Agora aqui a gente vem com as folhinhas do manjericão, fresquinhas do quintal. Agora a gente vem aqui e rega com um bom azeite de oliva. Eu tenho aqui o Frantoicutrera, é um azeite italiano fantástico. Eu também lá do Empório, Rua do Alecrim. Vou cortar com bastante cuidado aqui, ó. Olha, olha só isso. Tá vendo, gente? Que borda maravilhosa. Olha só, olha isso. Tá vendo? Olha. Isso que eu falo, ela fica assadinha por fora, né? Crocantezinha por fora e por dentro essa delícia. Olha só, gente, que maravilha que ficou a nossa pizza assada no Easy Oven 45. Pessoal, eu acredito que eu não precisaria nem estar avaliando agora o Easy Oven, né? Porque vocês viram os resultados aí durante o vídeo, não é verdade? Mas como eu faço sempre ao final dos vídeos, né? Dessa série que nós estamos testando alguns fornos, né? Então, eu só tenho a dizer o seguinte: a base da pizza ficou crocante, ficou maravilhosa, as bordas então nem se fala, ele tem um calor de teto fantástico, a pizza ficou gratinada e depois ao saborear as pizzas realmente eu constatei que elas ficaram perfeitas. Então para o Easy Oven a minha nota não poderia ser menor do que 10 e com louvor. Parabéns a Easy Oven por esse forno tão bacana e tão eficiente. Eu quero mais uma vez agradecer pela sua presença. Receba um forte abraço meu, pedindo a Deus que abençoe e que proteja você e todos os seus familiares. E até a próxima receita, se Deus quiser.